O 13 pressiona. O Imperatriz tenta pelo menos segurar isso aí. Adalto, olha o contra-ataque. Pode ser mortal o contra-ataque do Cavalo de Aço. Adalto deu uma entortada no Ítalo, hein? O Ítalo ficou na saudade. Adalto disparou, invadiu, tocou. Salva Nilson Júnior! Jogada individual, chamou na responsabilidade o Adalto. Rasgou a defesa inteira. Olha a chegada do Imperatriz. O passe, olha o gol do título pintando. Gol! Só que ele foi malandro, conseguiu ganhar a jogada. Vanderlei rolou pro Júnior, girou, bateu na trave e voltou. Gol do Imperatriz! Adalto! Chuveirinho dentro da área, vem o Adalto na perna direita, bateu!